Mano, é por isso que eu amo as músicas do Rio, porque os caras passam a realidade, mano. Os caras é diferenciado. Você vê que os videoclipes dos caras do Rio não precisa de mansão, mulheres, tá ligado? Carro de luxo. Os caras gravaram na favela, contando na favela. Esse vídeo aqui ficou totalmente simples, porque os caras de fundo, os amigos dele, tá ligado? E o Chefinho, sou muito fã do Chefinho, porque o cara é. Mano, o cara é absurdo, família. Essa música, tipo, transmite uma energia, parece que tem um sonho, porque os caras falou da vida, falou do começo da carreira. Onde muitos criticavam, muitos desacreditavam. Quando os caras estouram, aparecem milhões. Cara, é isso, mano. Estourou, vamos tirar a foto aí. Salve, família! Tá começando mais um vídeo do moleque mais foda de São Paulo. Primeiro de tudo, eu quero pedir muito obrigado a Deus, todo mundo que tá comentando, criticando, porque meu canal tá crescendo bastante, família. E aquela frase é acreditado, sem precisar passar por cima de ninguém. Se você tem um sonho, nunca desista, apenas começa. Eu sou assim, gosto de motivar pessoas que têm um sonho, porque tem pessoas que criticam meus vídeos, falam que eu demoro muito pra poder falar da música, do react, tá ligado? Mano, eu sou doidão, gosto de gravar os vídeos agradecendo a Deus, passando motivação, porque eu sou assim, pai. Agora vê os outros youtubers que gostam de gravar react. Os caras, tipo, não passam nem motivação, não tô nem aí, os caras só querem gravar os vídeos pra poder ganhar acesso, like, visualizações, mas a pessoa não motiva, tá ligado? Porque tenta imaginar, agora, o tanto de pessoa que, tipo, tá tentando gravar os vídeos, não tá tendo acesso, tá tentando criar um canal e ninguém, tipo, ninguém ajuda, não tem aquele empurrão. Eu sou assim, eu gosto de motivar pessoas que têm um sonho. E é isso aí, família. Hoje eu estou com a minha, com o meu caldo de bode, eu já ia falar com a minha amiga, com o meu caldo de bode. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Porque eu gosto de gravar vídeo assim, pai, ó. Eu sou uma pessoa muito simples, tá ligado? E é isso aí, macha no que é. Bora começar o vídeo, família. Rapaziada, hoje eu vou lançar um react da música do Chefinho, Fat, Pouso do Rodo. O nome da música é O Chamado. Eu tava esperando esse vídeo porque eu gravei só a sequência do álbum do Chefinho e essa música tava no álbum, pai. E tipo, eu chorei porque o Pouso do Rodo fala dos filhos dele, da família, tá ligado? E eu sou muito fã dos caras do Rio, tô emocionado porque os caras do Rio são diferenciados. Os caras mostram a realidade da favela, tá ligado? E é isso aí, mano. Olha aqui, pai. Mano, essa música é muito foda, mano, tá ligado? Essa música mexeu comigo quando eu gravei, tipo, o álbum, tá ligado? Do Chefinho, mano. Os caras é diferenciado, os caras inspiram nós que tem um sonho e motiva, tá ligado? Você é louco, família. E é isso aí, mano. Vamos gravar esse react foda agora do videoclipe. Se Deus quiser, mano, também o videoclipe vai estourar, mano. Porque eu tenho fé que um dia eu vou ser alguém na vida através do meu sonho passar motivação, família. Vamos pro vídeo. 2000 anos depois. Tá começando, hein? Thiago, que isso? Do vício nas drogas ao crime. Do crime à prisão. Da prisão ao sofrimento. Dois meninos de uma história comum a milhares de jovens brasileiros. O meu futuro tava escrito e aplaudido na história. Deus que me abençoou, deu combustível e muita nota. Minha família na plateia, chorando do lado de fora. E quantos que me pisaram na rodinha da escola. Olha o patamar do mano, vários querem na derrota. Agora vai ter que aplaudir, trouxe o troféu, sou a vitória. Trancado dentro do estúdio, meu pote na pistola. Roletando de gel, Jordan que pulou pra fora. Desde novo avançando, canetando na escola. Do nada chegou o chamado, brilha estrela, tá na hora. Agora para e me repara, lembrava das travas que você me dava quando eu não podia. Mas agora eu compro essa casa, geladeira cara. Vários mantimentos que o menor não tinha. Vim debaixo do gueto na raça, no sangue que passa. Na televisão é morte todo dia. O meu futuro tava escrito e aplaudido na história. Deus que me abençoou, deu combustível e muita nota. Minha família na plateia, chorando do lado de fora. E quantos que me pisaram na rodinha da história. Sagacidade, porque nós é de verdade. Passe de fase, jogador muito avançado. Voo é alto, me sentindo abençoado. Decisivo, tipo Benzema no ataque. Na linha de frente, supremo que puxa a tropa. Deixando de cara quem quer ver minha derrota. Hoje meus três filhos são minha maior riqueza. E gente de ouro com a minha família inteira. E tipo na pista sempre busca do levante. Mas sem olho grande, o que é meu Deus que me deu. Porradão no pulso com pedras de diamante, joias
mais elegante, porque eu nasci pra brilhar. Deixa nós passar, é o trem caro, mais falado, cobiçado, posturado, elegante, bem trajado. Rendo pra ninguém, nós é a tropa do bandeiro. Mente fria, tô na pista, nós só vale o que tem. E se tiver mandado, quantos cria é atraso. Doutrinado pelo certo, e eu me recuso a errar. Agora é pouco papo pros otários recalcados que me julgam no passado e hoje me vê prosperar. É, o meu futuro tava escrito e anotado na história. Deus que me abençoou só merecendo a da vitória. Vejo meus filhos sorrindo, minha vida tá fluindo, multiplicando as notas, fazendo trabalho lindo. O meu futuro tava escrito e aplaudido na história. Deus que me abençoou, deu combustível e muita nota. Minha família na plateia, chorando do lado de fora. E quantos que me pisaram na rodinha da escola. O meu futuro tava escrito e aplaudido na história. Deus que me abençoou, deu combustível e muita nota. Minha família na plateia, chorando do lado de fora. E quantos que me pisaram na rodinha da escola. Mano, cê é louco, família. Mano, que música foda, mano. Simplesmente, mano, os caras são diferenciados, mano. Os caras do Rio, Pouso do Rodo, Cabelinho, Orocha, Chefinho, Oruã. Mano, Bielzinho, pai. Mano, é por isso que eu amo as músicas do Rio. Porque os caras passam a realidade, mano. Os caras são diferenciados. Você vê que os videoclipes dos caras do Rio não precisa de mansão, mulheres, tá ligado? Carro de luxo. Os caras gravaram na favela. Contando a favela, esse vídeo aqui ficou totalmente simples, porque os caras de fundo, os amigos dele, tá ligado? E o Chefinho, sou muito fã do Chefinho, porque o cara é... Mano, o cara é absurdo, família. Essa música, tipo, transmite uma energia, parece que tem um sonho, porque os caras falou da vida, falou do começo da carreira, onde muitos criticavam, muitos desacreditavam. Quando os caras estouram, aparecem milhões. Cara, aí sim, mano, estourou, vamos tirar a foto, aí sim, tá ligado? E ninguém vê a luta dos caras, tá ligado? No passado, mano, que nem eu. Eu tô aqui lutando sozinho em Deus, tomando minha água, porque eu sou assim, doido, engraçado. Tem vez que eu choro, hoje tô chorando, porque essa música tocou no meu coração, como tocou quando gravei o álbum, mano. Porque essa música, os caras falam da vida, falam que já passou. O Pouso do Rodo falou dos três filhos dele, tá ligado? Você é louco, família. E tipo, eu vejo, tá ligado? Eu sigo o Pouso do Rodo no Instagram, ele com os filhos dele brincando na piscina, dando volta no shopping, ocupando os brinquedos, tá ligado? Você é louco, família. O cara é foda, tá ligado? Eu sou muito fã do Chefinho. O Chefinho, tipo, é novo, tá ligado? Chefinho e Oruã. Eu confundo o Chefinho com o Oruã e o Oruã com o Chefinho, porque os caras são bem parecidos, com o Dredd magrinho, tá ligado? E os caras, tipo, tá no patamar que tá hoje, tá ligado? Aí as pessoas veem os caras no patamar com o cordão de ouro, fala que, tipo, tá, invita as coisas, fala que foi sorte, não sei o quê, e não vê a luta dos caras, mano. E é isso aí, rapaziada. E eu queria muito que esse vídeo estourasse, tá ligado? Passasse de 10 mil acessos, porque, mano, você é louco, essa música transmite uma energia, pai. Parece que tem um sonho de vencer na vida. Mano, nada pra Deus é impossível, tá ligado? E é isso aí, mano. Eu me emocionei porque eu amo essa música, como eu gravei o álbum do Chefinho, tá ligado? E tinha essa música, Fete Pouso do Rodo. E é isso aí, rapaziada. Se você gostou desse react foda, deixa seu like, inscreva no canal. E se você tem um sonho, mano, nunca desista, apenas começa e mete imagem, porque eu sou assim, gosto de passar motivação, gosto de inspirar a pessoa. E é isso aí, mano, tá ligado? Esse daqui sou eu, doido, engraçado. Eu gravo vídeo aqui, pai, no sofá de casa, tomando minha aguinha. E é isso, família. Marcha no que é. Esse foi o meu react. Mano, a música top, edição, os caras... Eu não preciso nem falar, porque a música já diz tudo, tá ligado? O chamado, inspiração, superação, positividade. E os caras do Rio são... Você é louco, família. Isso que é música, pai. Mano, essa música transmite uma energia, pai. Pra nós, moleque sonhador, eu nunca deixei, mano. Rasta pra cima. Tei! Tô no meu corte, tô fazendo a minha grana, tô seguindo o meu próprio plano. Devo nada pra ninguém, cê não tava do meu lado quando eu tava só imaginando. Onde ia chegar, o que eu tive que fazer, hoje parece que eu tô...